galera, beleza, meus parças? Pessoal, afinal então aí, no último vídeo eu terminei lá, me despedindo lá no jogo mesmo quando nós somos campeões, pra vocês aproveitar mais lá, ele ganhou o troféu, e hoje começa mais um episódio, sejam todos muito bem-vindos ao episódio 91 da Master Liga do Timão, ok? Foi aí então a final, vencemos por 7-6 do River Plate. Cara, 3 vitórias, 1 empate e 2 derrotas nesse mês 11 de 2020. Uma vitória sensacional contra o River Plate. Ok? Time do mês de novembro, nenhum do timão do Campeonato Brasileiro. Esse episódio já encerramos no episódio passado a Libertadores. Esse episódio encerramos de vez o Brasileirão. Tá bom? Parabéns, você venceu a Libertadores. Ganhamos 41,8 milhões por ter vencido a Taça Libertadores da América. Título pesa, meu amigo. Título pesa sim. É, confesso o proprietário 11, mas aí já vai subir no fim do ano, ok? Fiquem tranquilos, porque nós ganhamos a Libertadores. Temos 2 agora. Olha, olha que legal. Temporada 2018-2020. Beleza. Beleza, temos a Copa América também. O Thiago tem respeito na seleção brasileira já. Que poucos treinadores conseguiram, o Thiago já conseguiu, que foi a Copa América. Vamos ir com o time titular contra o Atlético Paranaense do Thiago Nunes. Corinthians contra Atlético Paranaense. Chuva forte pra começar o jogo. Bola em jogo, tá valendo aqui na Arena Corinthians. É bom demais! Está na minha arena, está na nossa arena, pessoal! Vamos lá! A arena é minha, a arena é sua, é de quem quiser e de quem torcer pro timão nessa Master Liga. Começo, jogo Corinthians contra o Atlético Paranaense. Tirou o xerifão, Balbuena. Cara, esse episódio serão mais 2 episódios, a próxima temporada serão mais jogos, com 3 até 4 jogos, talvez. Ok? E como eu falei, com os hinos de todos os clubes brasileiros no Campeonato Brasileiro. Quero ganhar esse campeonato, porque vai estar foda, meu amigo, desse jeito. Grande jogo, começou a emoção. Prepara o seu coração e deixa rolar, meus amigos. Tá aí, olha a chance do gol! Pra fora! O Atlético Paranaense quase faz o gol. O Atlético Paranaense que tá com aquele medinho ainda de enfrentar o Corinthians, porque sabe que são os atuais campeões da Libertadores. Eu já posso falar de novo. O Corinthians é o atual campeão da Copa Libertadores. E veio o timão com o De Arrascaeta. Olha a chegada, pode fazer o gol. Chegou, cortou, tocou pra trás. Rosseto. Olha a chance boa do Dragovic, chegou, tentou o toque, Bernard vai cruzar, olha a rede, é a rede, gol, De Arrascaeta, gol do Corinthians, como é bom vir de um título, vir de uma Libertadores. Fica tudo mais fácil enfrentar os clubes brasileiros depois. De Arrascaeta, Corinthians 1, Atlético Paranaense 0. Marcinho! Olha o gol! Olha o gol! Golaço na arena do Corinthians! Gol do Atlético Paranaense! Gol do Marcinho! No bolão ali, Marcinho de cobertura! Tá lá dentro! Golaço! Pro gol! Arrascaeta! Golaço! Meu irmão, cara, eu particularmente quando dei esse drible aí, eu falei, ah, não vai ser gol. Mais um golaço do De Arrascaeta no cantinho. Eu nem ia narrar porque eu falei, ah, tô cansado. Cara, não vai ser gol mesmo. Golaço, Corinthians 2, Atlético Paranaense 1, 2 do Arrascaeta na partida. Vamos tentar segurar agora pra sair com esses 3 pontos.
Olha, chega lá no Richard, tocou bem pro Arrascaeta. Bater pro gol, quase, quase o Arrascaeta faz hat-trick, pessoal. Jogo bem competitivo contra o Atlético Paranaense. Bola lá na área do Bernal. Olha, chega lá do Dourado. Foi desviar, não deu. Então, pessoal, vai acabar o jogo. A direito grita o Léo. O Corinthians tá muito feliz. Olha aí, ó. Olé, olé. A torcida tá louca. Vai acabar o jogo. O Corinthians vai ganhando aí 3 pontos. É. Olha, chega lá do Arrascaeta. Belo drible. Tocou pro Dourado pra amassar de vez. Gol do Timão. 3 pontos, vamos dizer, não importantes. Não importante, o Corinthians já tá garantido na Libertadores por ter ganhado a Copa do Brasil e a Libertadores. Tá tirando 3 pontos de algum time aí, talvez o Atlético Paranaense esteja precisando, mas foi bom para o Corinthians, sempre é bom ganhar, o time é rico, então tem que sair com vitórias. Corinthians 3, Atlético Paranaense 1. 37 então está finalizado, o Corinthians venceu por 3-1 o Atlético Paranaense. Vamos então para a rodada final do Campeonato Brasileiro. O Corinthians foi para sétimo colocado. O líder é o Internacional com 74 pontos, meu amigo. Saudade de gols, o Inter tem bem mais. É, o Inter tem que perder bem e o Flamengo ganhar bem, porque senão o Internacional vai ser o campeão brasileiro de 2020, ok? É, vamos então prosseguir para a última rodada fora de casa contra o Clube Atlético Mineiro, meus parças. Vai começar o jogo, pessoal. Vamos lá, rapidinho, a última partida do episódio de hoje. Já vai metralhando o like, pois é, vencemos a última partida, claro, e somos campeões da Libertadores, cara. Quem é campeão da Libertadores tem que receber like, então eu espero que vocês deixem, beleza? Bora em jogo, tá valendo. Luan já vai tocar. Cruzamento lá na área. Eric tirou a defesa corintiana. Bola pra frente. Olha o Arrascaeta. Chega da boa ali com o Henrique Dourado. Olha a chance boa do Corinthians. Aí não deu. Corinthians vai terminando o Campeonato Brasileiro com o time titular. Olha a chance do gol. Dourado perdeu a grande chance de fazer o gol. Mas eu não espero que saia. Como, por exemplo, o Corinthians saia vitorioso nessa partida. Pode ser difícil. Se não der, tudo ok. Paulinho levou a bola pra bater pro gol. Foi travado. Olha o Bernard que já jogou no Atlético Mineiro. Tentou pegar, mas não conseguiu fazer o gol. Bernard vai na correria. Esse cara é rápido. Pode ter a lei do ex. Olha o Bernard tocou pra trás. Nossa, é pênalti. O juiz está dando penalidade pro Corinthians. Cara, no final. Não. O Dourado bateria, pessoal. Fazeria o gol. Olha aí, ó. Ó, ó. Travou demais. O juiz está dando pênalti pro Corinthians no último minuto. Se fizer, tá bom. Se não fizer, fazer o quê? Olha aí, é o Bernard. Pra cima deles, Bernard. Olha a chance do gol. Vou encher o pé, meu amigo. Bernard na bola! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! Do Corinthians! Além do ex, gol do Bernard! Pessoal, encheu a paulada o Bernard no golaço de pênalti. O goleiro pulou do mesmo lado, só que não deu pra agarrar o Bernard. Abre o placar, Atlético Mineiro 0, Corinthians 1. A última rodada se concretizou, o Internacional foi campeão, o Corinthians saiu com a vitória. E o Corinthians, cadê o Atlético Mineiro? Opa, cadê? Ficou em 13º. É, o Atlético já não ia pra Libertadores. Os classificados para Libertadores, graças a Deus, todos classificaram. São Paulo, Palmeiras, Corinthians e Santos. Meu amigo, acho que nunca aconteceu isso. Se aconteceu na minha Master League, me avisa aí. Velho, será uma das Master Ligas mais foda de todas. Simples assim. Por quê?
Vai ter os hinos, como eu falei, no Campeonato Brasileiro, e terão os estarão os quatro clubes brasileiros de aí na Libertadores. Só aí estará 3, 6, 9, 10 Libertadores em disputa. Internacional campeão, Flamengo em segundo, São Paulo em terceiro, Palmeiras em quarto, Botafogo em quinto, Corinthians em sexto, Santos em sétimo. Ai, meu amigo. Mas o Santos está em sétimo, o Corinthians está em sexto. Eu espero que o Corinthians seja o campeão da Libertadores, o Corinthians dê uma vaga pro Santos. Eu esqueci, eu pensei que classificava o sete. Mas não. Eu acho que provavelmente já o Corinthians está classificado e passa pro Santos. Espero. Vamos ver se o PES é real. Time da temporada do Campeonato Brasileiro, Matheus Vital do Corinthians é o único do timão nesse campeonato, ok? O nosso próximo compromisso é no dia 16 de dezembro contra clube japonês lá no Japão. Técnico para ser técnico do Júnior. Obrigado, não, valeu. Beleza, pessoal? Vamos lá, então. Terminamos mais um Campeonato Brasileiro. Agora é ir pro Japão. Beleza, meus parceiros? Vou ficando por aqui. Um forte abraço no coração de vocês. Espero que vocês gostaram do vídeo e deixaram o gostei. Se inscreveram no canal. Até a próxima, meus parceiros. Foi!